estava o Benfica, está a ver? Eu queria que os jogadores. Isto não é uma música. Mas eu já ouvi dizer, é pá, essa música é muito fraca. Pois é, é muito fraca porque isso é o público. O Benfica está para o Coliseu. Acho que é uma música forte. Mas é uma música de. Não é uma música de massas que estamos todos no estádio de casa. Mas não foi por óbvio, vai ser lamento. Sim. Não foi por isso que ele pediu. É pá, que era uma música que dê para os jogadores até cantarem antes. Não, até tem demais. Não, mas não é aquela, não tem aquele brilhantismo que contém o ser benfiquista da exibição pública. Porque eu não queria uma música para as pessoas andarem por aí a cantar. Queria que os jogadores cantassem com a mão no emblema, a mão direita no emblema, antes dos jogos e ao intervalo se os jogos tivessem sido tão alto. Da equipa, era por isso que a música foi feita. Por isso é uma música feita para isso. Portanto, as pessoas não podem ficar à espera. Já me disseram, isso é uma coisa só que tem mais vivo, tem mais brilhante. Está bem? Se não feito, é mais é o mesmo que o claro, era para ser cantado no nome, eu comprei. A primeira vez foi cantada pelo Pissarra, nos 50 mil, 154, nos 50 mil, nos 50 mil. Foi no pavilhão de esportes. No Coliseu, foi no Coliseu. Foi no Coliseu. E acho que foi uma coisa que eu vou confirmar.